é bom, né? A Bahia, uma torre, mais Rogério. Essa minha avó não é brinquedo, não. 80 anos, 80 anos. A senhora tá com quantos anos, mãe? 81, é? 81 tomando uma geladinha, né? E assim, mas eu quero um homem pra namorar. Eu ainda quero um homem pra namorar. Olha, a gente tá dando na área. Eita, essa minha avó tá brinquedo, não, Rogério. Tá vendo? Ah, tô achando, tá tô achando que minha avó tá é beba, vamos. Pode ficar aqui, né? Pode. Dá licença aqui, né? Toda. Eita, minha avózinha gosta de uma cervejinha, pô. É? Tem mais que eu, ela. É no show. Olha. Bem, a boa, desenrolada. É bom. É bom, né? É bom, mãe? É gostoso, mãe. Ué? Ah, e aí? Não é brinquedo, não, minha avó. Bebe mesmo. Olha. Daqui a pouco ela pede outro copo. Tu acha que a sua avó não beba, não, papai? Não beba, não. Vou mandar pro Eduardo. Olha, só na torre que você veio, viu? É isso? Quer mais, mãe? Quer mais um pouquinho? Quer mais, mãe? Tá bom, que gostoso. Aí, ó. Toma aí. Dá pra baixar o calor, tá muito na praia. Eita, essa minha avó gosta de uma cerveja, boia. Eita, velho, desenrolada, vamos. Esse aqui tá mesmo. Minha avó tá indo no embalo dele também, ó. Eita, nada, é isso mesmo, é doido.